para você que gosta de miniaturas e brinquedos. Aqui no canal Ministour, você irá encontrar sempre um vídeo novo com várias miniaturas colecionáveis. Se você gostou do canal, se inscreva e ative as notificações, para receber sempre um vídeo novo com novidades. Para adquirir miniaturas ou brinquedos, clique no link abaixo do vídeo na descrição.